Olá, interrompemos a programação para ir ao vivo à Feira de Santana, na Bahia. Começa agora a cerimônia de entrega de 920 unidades habitacionais do programa Minha Casa Minha Vida. A presidenta Dilma Rousseff participa da cerimônia, que nós vamos acompanhar agora. Dando início a esta cerimônia, ouviremos agora o hino nacional brasileiro. Ouviremos as palavras de boas-vindas do prefeito da cidade de Feira de Santana, José Ronaldo de Carvalho. Senhora presidenta, senhora presidente Dilma Rousseff, senhores ministros de Estado, Jacques Wagner, Gilberto Kassab, senhora presidenta da Caixa Econômica Federal, senhores deputados estaduais, José Neto, na sua pessoa cumprimento a todos os deputados estaduais, senhores deputados federais, na pessoa do deputado Fernando Torres, cumprimento a todos os deputados federais, senhores prefeitos, senhores vereadores, minhas senhoras, meus senhores. Senhora presidenta, mais uma vez, como prefeito desta terra, tenho o prazer de receber a senhora em Feira de Santana e, pela segunda vez, a senhora comparece para entregar conjuntos habitacionais do Minha Casa Minha Vida. Na outra oportunidade, eu disse que reconheço o valor desse programa habitacional, que é muito importante para o nosso país e importante também para a cidade de Feira de Santana. Quero cumprimentar o senhor governador do estado, Rui Costa, que não cumprimentei no início. Cumprimento Vossa Excelência aqui neste palanque. E quero aqui, senhora presidente, fazer um convite à senhora. Nós temos marcado para o dia 17 de março uma licitação pública para a implantação no município de Feira de Santana, financiado pela Caixa Econômica Federal, através do programa Mobilidade Urbana, e espero que essa licitação transcorra em paz no próximo dia 17 de março, e quero antecipar o convite à Vossa Excelência para comparecer à Feira de Santana. Sei que a agenda de Vossa Excelência é muito grande, mas será uma grande honra receber a senhora para que a gente possa dar ordem de serviços para iniciar estas obras tão importantes para a cidade de Feira de Santana.
que reconheça o financiamento da Caixa dentro de um programa do governo federal e que pretendemos implantar nesta cidade, que com certeza mudará totalmente a qualidade do sistema de transporte público da nossa cidade e mudará também o sistema de trânsito da cidade de Feira de Santana. O convite está formulado a Vossa Excelência. Muito obrigado a todos, sejam todos bem-vindos, senhores ministros, presidente da Caixa, senhores parlamentares, o presidente da Assembleia, deputado Marcelo Nilo, meu amigo, o ex-ministro e o atual ministro, ex-governador Jacques Wagner, enfim, a todos os senhores e as senhoras, um bom dia para todos. E nesse momento fará o uso da palavra o ministro das Cidades, Gilberto Kassab. Bom dia, pessoal. Quero aqui cumprimentar a nossa presidenta Dilma Rousseff. Alegria para a Bahia, alegria para a Feira de Santana estar aqui recebendo a nossa querida presidenta. Saudar aqui o nosso governador Rui Costa, na sua pessoa, toda a sua equipe aqui presente. Quero saudar os nossos colegas de governo, a equipe da presidenta Dilma aqui presente, e o faço saudando o ministro da Defesa, esse queridíssimo baiano, Jacques Wagner. Saudar aqui os parlamentares presentes, temos diversos parlamentares presentes. Eu faço saudando o deputado Fernando Torres, deputado federal, e o deputado Marcelo Nilo, presidente da Assembleia Legislativa. Saudar aqui José Ronaldo, prefeito de Feira de Santana, a sua pessoa, toda a sua equipe aqui presente. Saudar os companheiros do Ministério das Cidades, na pessoa da Inês Magalhães, secretária da Habitação, e dizer para a senhora, presidenta Dilma Rousseff, que feliz é o país que tem um programa de habitação como tem o seu governo. Feliz é o país que pode, graças à ação vigorosa de um governo que acredita que o caminho para melhorar o país é investir nas pessoas que mais precisam de apoio do poder público e que estão aqui e que precisam de uma casa própria. Num programa habitacional que em 9 anos vai deixar contratadas 6 milhões 750 mil casas populares, casas com a qualidade dessa casa que nós estamos vendo aqui. Um programa, presidenta, cujo governo, seu governo, já entregou 2 milhões de casas. Já concluiu 2 milhões e meio de casas. Um programa que, ao final, depois desses 9 anos, quando entregar essas 6 milhões e 700 mil unidades, vai ter atendido 25 milhões de pessoas. As pessoas, elas não param para pensar. Mas você que está aqui recebendo hoje essa unidade, você sabe do que eu estou falando. Você sabe que essa alegria que você está tendo no dia de hoje, mais 25 milhões de pessoas no Brasil vão ter passado por essa alegria no ano de 2018. É por isso que todos nós estamos aqui hoje felizes, cumprimentando e agradecendo a presidenta Dilma e o seu governo pelo que ela faz pelo Brasil. Parabéns, presidenta Dilma. Parabéns para a senhora, pelo seu governo. Parabéns, Bahia. Parabéns, Feira de Santana, por essa grande conquista. Um abraço muito carinhoso. Neste momento, procederemos à entrega das chaves de unidade habitacionais aos moradores do condomínio Solar da Princesa 3 e 4, no âmbito do programa Minha Casa Minha Vida. Convidamos a senhora Rilvânia Lima de Almeida dos Santos e família para receberem a chave de sua unidade habitacional das mãos do prefeito de Feira de Santana, José Ronaldo de Carvalho.
Neste momento, convidamos a senhora Francisca Souza Conceição e família para receberem as chaves das mãos da presidente da Caixa Econômica Federal. Convidamos a senhora Zenaide da Silva Brito e família para receberem as chaves de sua unidade habitacional das mãos do ministro das Cidades. E neste momento convidamos o senhor Oséias Costa dos Santos e família para receberem as chaves das mãos do governador da Bahia, Rui Costa. Neste momento, convidamos a senhora Jussara Silva de Jesus e família para receberem as chaves das mãos da presidenta da República, Dilma Rousseff. E neste momento, vamos ouvir o pronunciamento do excelentíssimo senhor governador da Bahia, Rui Costa. Bom dia. Tá fraco. Vamos dar um bom dia forte para a nossa presidenta. Bom dia, Feira.
Gente, eu quero, antes de mais nada, agradecer a Deus a oportunidade que Ele nos dá de estar aqui com vocês, com a nossa presidenta Dilma Rousseff. E eu quero iniciar aqui agradecendo, presidenta, em nome do povo de Feira de Santana, em nome do povo da Bahia, um muito obrigado à nossa presidenta Dilma Rousseff. E esse agradecimento, presidenta, vai, porque eu digo em todo canto, toda vez que eu bato na porta de um ministério, na porta de um órgão do governo federal, eu peço sempre o carinho e a atenção ao Estado da Bahia. E eu tenho que dar esse testemunho que a presidenta Dilma nunca faltou aos baianos e às baianas. E aqui, presidenta, apesar de ser a quarta população do Brasil, apesar de oscilar entre a sexta e a oitava economia, a depender do ano e do valor do PIB, a Bahia, presidenta, é a 23ª ou 25ª arrecadação per capita. O que quer dizer isso? Juntando tudo que a Bahia arrecada, dividindo pela população, a Bahia fica em 23º, 24º lugar entre as 27 unidades da federação. E, portanto, dada a dimensão territorial, a Bahia é hoje um estado que tem que agradecer muito a todos os investimentos do governo federal. E aqui, presidente, eu quero começar agradecendo a tudo que a senhora fez na Bahia e em Feira de Santana. E, em primeiro lugar, quero agradecer a sua coragem, a sua determinação, a sua firmeza de não abrir mão da apuração e da legalidade em todos os atos, em todos os contratos, mas também de não abrir mão que os empregos sejam gerados no Brasil. E aqui, na Bahia, no Recôncavo Baiano, nós temos um empreendimento importante que nasceu articulado inicialmente pelo ex-governador Jacques Wagner, atual ministro da Defesa, que é o Estaleiro Paraguaçu, que está gerando 5 mil empregos diretos e terá cerca de 6 mil empregos na operação. E a voz dos baianos, presidenta, é de lhe parabenizar, primeiro, por ter transformado esse patrimônio do povo brasileiro, que é o pré-sal, não só em receita tributária para o governo federal, mas em transformar em emprego espalhado pelo Brasil. E a Bahia conta com esse estaleiro, que está gerando e vai manter gerando os 5 mil empregos para o povo baiano. Portanto, que fique muito claro a posição dos baianos. Qualquer apuração não pode paralisar o Brasil, não pode prejudicar o povo trabalhador. A geração de emprego não pode ser paralisada. Defendemos a apuração e a transparência, inclusive de todas as suspeitas que existem no metrô de São Paulo. E a obra do metrô não parou de gerar emprego. Que se apure todos os depósitos irregulares no HSBC e toda a dúvida que tiver. Mas quem não pode pagar o pato disso são os trabalhadores que precisam trabalhar e sustentar suas famílias. Por isso, presidenta, não tenho a menor dúvida que o povo trabalhador desse país, que o povo baiano estará ao seu lado para dizer em alto e bom som: vamos manter os empregos, fazer com que o país cresça para sustentar com o suor do nosso trabalho os nossos filhos e a nossa família. E aqui, presidenta,
quero lhe agradecer as obras em Feira de Santana. A senhora iniciou a duplicação da 116 Norte até a divisa da Bahia, com a duplicação até a cidade de Teofilândia, depois de Serrinha. A senhora também já iniciou a duplicação da BR-101 de Feira de Santana até a divisa de Sergipe. A senhora também iniciou a duplicação do anel de Feira Oeste. A sua está sendo feita pela concessionária. E a duplicação norte do anel de Feira. A senhora acaba de me dizer e vai dar a boa notícia que ainda nesse primeiro semestre nós assinaremos o convênio e vamos licitar a obra do anel viário norte de Feira de Santana. Quero saudar e abraçar o ministro Jacques Wagner, o ministro Kassab e dizer, presidenta, e eu quero me dirigir e perguntar inicialmente a vocês, quem aqui vai receber uma das 920 casas? Levanta a mão aí. Você quer a chave na mão de Dilma? Quer a foto com a Dilma também? Daqui a pouquinho, depois que ela falar, ela desce aqui e tira uma foto. Mas deixa eu perguntar um negócio a vocês. Quem aqui morava de aluguel? Levanta a mão aí. Fazer uma pergunta a vocês. Quem pagava até 100 reais de aluguel? Levanta a mão. Até 100. Quem pagava entre 100 e 200 reais? Levanta a mão. Baixa aí. Agora, quem pagava entre 200 e 300 reais de aluguel? E quem pagava mais de 300? Levanta a mão. Ou seja, a maioria aqui, um pelo outro, vamos botar que pagava 250 reais de aluguel. Vocês vão pagar a prestação dessa casa que varia até, no máximo, se eu não me engano, 80 reais o valor da prestação, a depender do salário. Vamos botar um valor médio de 50 reais, certo? Vocês vão pagar essa casa durante 10 anos. 50 reais de prestação, vezes 12 meses no ano, isso dá quanto? Não ouvi. 600 reais, não é isso? Vezes 10 anos custa quanto? 6 mil reais. Então vocês vão pagar, depois de 10 anos de prestação, 6 mil reais. Uma casa dessa deve estar custando em torno de 60 mil reais com toda a infraestrutura. Aí alguém de vocês pode perguntar, mas Rui, se a casa custou 60 com a construção, luz, água, pavimentação, eu só estou pagando 6. Quem está pagando 54 mil? Quem está pagando é o povo brasileiro através dos impostos arrecadados. E o programa existe porque existe uma mulher presidente que o coração bate mais forte pelo povo que precisa de moradia. Por uma mulher que tem sensibilidade social e edificou e construiu esse programa maravilhoso. Então, só vocês vão pagar 6 mil. E o povo e o governo vai pagar 54 mil. Portanto, essa casa é para morar quem precisa da casa. Não é isso? Vocês que vão receber a chave hoje, vocês vão poder gritar, essa casa é... Eu não ouvi, essa casa é... É minha casa. E, portanto, essa casa é para quem precisa. Essa casa não pode alugar e não pode vender dentro do período de 10 anos. Portanto, gente, vamos ficar esperto para não admitir gente querendo nos iludir de vender ou alugar. Porque isso, se isso cair
no ouvido da Polícia Federal, do Ministério Público, da Caixa Econômica, vai perder o dinheiro quem pagou e vai perder a casa quem recebeu, porque a casa vai ser tomada e entregue para quem precisa. E aqui, portanto, então, o primeiro pedido da presidenta, que é pagar a casa em dias. O segundo pedido, quem vai morar aqui? É o governador? É o prefeito? É a presidenta? Quem vai morar são vocês. Isso aqui tá bonito, não tá? Tá bonitão, não tá? Não é bom da... Eu tô bonitão? Pô, aí eu vou voltar para casa cheio. Mas o conjunto tá bonitão. Não é bom daqui a 2, 3, 4 anos tá bonitão assim? Não é? Quem que tem que cuidar para o conjunto continuar bonitão assim? Nós todos, não é isso? Então, quem pagava R$250 de aluguel vai pagar 50 de prestação. Sobra quanto? 200, não é isso? Dá para pagar um condomínio de R$20, de R$10? Dá, não dá? Para poder ajudar a cuidar do condomínio, a pintar as casas, a fazer uma festa no Natal. O São João está chegando, fazer um forrozinho para a comunidade, não dá para fazer? Ou seja, de tornar esse ambiente aqui o ambiente da família, das crianças. Então fica o segundo pedido aqui da Dilma e do governador Rui Costa. Vamos cuidar disso aqui, porque esse é o patrimônio de vocês. E o terceiro pedido, aqui tiveram pessoas que receberam a casa da presidenta Dilma, a chave. E aqui tiveram pessoas que já disseram, presidenta, eu estou no cadastro, mas ainda não recebi a minha casa. Essas pessoas querem receber a casa, como vocês estão recebendo. E para essas pessoas receberem a casa, o que é que precisa? Que o programa fique de pé, não é isso? Aqueles políticos das antigas, antes do Lula, antes da Dilma, dizia que não podia fazer programa para pessoa pobre, que o pobre ia esculhambar logo. Mas a Dilma, o Lula, acredito assim como eu acredito, como eu vivi, presidenta, numa casa que não era minha nem da minha mãe, era emprestado de minha tia, que ela emprestava para a gente viver. E a gente sabe o esforço que é quem paga aluguel. Tem que pagar 200, 300, 400 reais. E se não pagar em dias, o que é que o dono da casa diz? Arrume seus panos e vai embora. Portanto, aqui a casa é nossa. Mas para a gente permitir que outras pessoas tenham casas, a gente tem que pagar em dias. Então, nós vamos pagar R$50 em média, para que outras pessoas possam ter, mês que vem, daqui a um ano, daqui a 2 anos, mais casas para morar. Então, aqui vai o terceiro pedido, que a gente possa pagar as prestações em dias e manter esse programa de pé, porque o povo baiano e o povo brasileiro é agradecido todos os dias ao ex-presidente Lula e à presidenta Dilma por esse programa espetacular, que dá dignidade e dá moradia às pessoas. Então, a grande homenagem que vocês vão fazer e a solidariedade às outras famílias é pagar esse valor em dias. Eu quero agradecer aqui a presença, parabenizar do Thomas, secretário, ministro de Comunicações, a Inês Magalhães, nossa secretária nacional de Habitação, a Miriam Belchior, que assumiu essa semana a Caixa Econômica. E aí, gente, eu peço a salva de palmas a toda a equipe da Caixa Econômica Federal, que com muito esforço, muito trabalho, está construindo esse programa. Miriam, boa sorte. Quero saudar aqui e cumprimentar o prefeito Zé Ronaldo. Dizer, prefeito, nós acertamos semana que vem conversar sobre os projetos de Feira de Santana. E eu quero aqui parabenizar, presidenta, mais esse empreendimento que é do governo federal em Feira, em parceria com o município, que é o BRT,
para melhorar a mobilidade. A senhora que já está investindo em Salvador cerca de 8 bilhões de reais em mobilidade. E aqui em Feira, presidenta, nós fizemos uma grande avenida que ajudou a mobilizar a mobilidade, que foi a Avenida Nóis de Cerqueira, que acabou de ser concluída, e iremos iniciar agora o viaduto sobre essa. Saudar os prefeitos, prefeitas, vice-prefeito, saudar aqui meu amigo, presidente da Assembleia, Marcelo Nilo, dar um grande abraço, o deputado estadual de Feira de Santana, Zé Neto, líder do governo. Levanta aí, Zé Neto. Saudar deputado estadual Joseildo Ramos, deputada estadual Fátima Nunes, deputado estadual Gica, deputado federal Afonso Florence, deputado de Feira de Santana Fernando Torres, levanta aí Fernando, aí. Deputada federal Moema Gramacho, deputado federal Valmir Assunção, saudar todos os vereadores, vereadoras. Oyama, o diretor-presidente da Trium Construções, a todas as famílias beneficiárias, a todos os profissionais de imprensa, Carlos Martins, secretário da SEDU. E, presidente, eu queria encerrar agradecendo o seu empenho pela Bahia e a convicção dos baianos que lhe deram a votação expressiva. A senhora ganhou muito bem a eleição aqui em Feira de Santana. Eu ganhei muito bem a eleição em Feira de Santana. E eu não tenho dúvida, presidente, que a senhora trabalha por essa cidade e por esse estado. Nós vamos trabalhar. E eu vou voltar aqui em breve, presidenta, para dar uma ordem de serviço de uma obra do PAC, que é a obra da Lagoa, que é a segunda etapa, uma obra importantíssima de saneamento e infraestrutura urbana. A obra... A licitação está concluída e agora em março eu venho em seu nome dar essa ordem de serviço. E agradecer e dizer ao povo de Feira, eu quero voltar aqui ainda esse ano para dar ordem de serviço no novo Hospital Geral da cidade de Feira de Santana. Forte abraço e bom dia. E neste momento convidamos a presidenta da República, o governador da Bahia, o ministro das cidades, o prefeito de Feira de Santana e a presidente da Caixa Econômica Federal a descerrarem as placas alusivas à entrega de unidades habitacionais do Condomínio Solar da Princesa 3 e 4. E o ministro da Defesa, Jacques Wagner. Na maioria das vezes, o choro representa a tristeza pela perda de alguém especial ou de algo que gostamos muito na vida. Mas hoje, presidenta, as lágrimas que estão sendo derramadas pelo povo de Feira de Santana, em especial, há mais de 90 famílias beneficiadas por esse programa maravilhoso, que é o programa Minha Casa Minha Vida. São mais de 900 famílias felizes, porque vão realizar o maior sonho da vida, que é a casa própria. E é com essa alegria, com essa emoção, com essa felicidade que o povo de Feira de Santana recebe a nossa presidenta Dilma Rousseff!
vou começar cumprimentando aqui a Jussara, a Zenaide, a Francisca, a Rilvânia e o Oséias. E queria dizer, cumprimentando eles, cumprimentando todas as crianças que serão beneficiadas por esse programa Minha Casa Minha Vida, eu queria dizer que eu não vou conseguir, eu li o bilhete de muita gente que me mandou, eu não vou conseguir entregar diretamente a chave para cada uma das famílias. Mas vocês podem saber de uma coisa, o meu coração está entregando para cada uma das 922 famílias a chave agora. Vocês podem ter certeza que para mim é um momento de muita alegria estar aqui mais uma vez, porque eu já estive aqui entregando para famílias aqui de Feira de Santana a chave de lares, a chave de moradias, a chave que abre aquele sonho, a porta para aquele sonho que é de todo mundo, ter sua casa própria e poder criar seus filhos e construir sua família. No ano passado, em abril, eu entreguei aqui mais de 1.200 casas. E isso me faz hoje voltar aqui para essas mais 922. Quando a gente entrega uma chave, vocês vão lá. Agora eu estive com a Rilvânia, ali na casa da Rilvânia. Eu visitei a casa da Rilvânia e quando ela colocou e disse para mim, pode entrar, presidenta, vamos entrar aqui na minha casa, eu vi na Rilvânia um imenso orgulho. O orgulho de sendo uma moça com todo um futuro pela frente, com duas crianças, alegria de poder dizer, eu agora tenho a minha casa. Eu não moro de favor com ninguém. Eu não sei se ela pagava aluguel ou se ela não pagava, mas o fato que ter uma casa é um fator que tem uma simbologia. Sabe por quê? É um símbolo de uma nova vida. Porque quando você consegue vencer certas dificuldades, as coisas melhoram na vida. Uma das mais importantes é a casa própria. Por isso, eu queria dizer para vocês que eu tenho um imenso orgulho de vir à Feira de Santana. Porque aqui está acontecendo uma coisa excepcional. Com essas 922 somadas, aqui já estão contratadas, com que já foram entregues, o nosso ministro disse, serão 38 mil moradias que nós vamos entregar. Então, vamos fazer só uma conta para iniciar a história. 38 mil moradias, vezes 4 pessoas médias, em média, por casa, nós vamos ter, se eu não me engano, 152 mil moradias. Se aqui em Feira de Santana moram 600 mil pessoas, vai haver em cada 4 pessoas uma que recebeu a chave do Minha Casa Minha Vida. Por isso, eu fico muito orgulhosa de estar aqui nesse programa. Primeiro, porque aqui está um exemplo de uma parceria bem-sucedida. O governo federal, por meio da Caixa Econômica Federal, executa um programa que é o Minha Casa Minha Vida. Quero dizer que eu precisava de parceiros, e tive. Quero falar aqui na parceria
que eu tive com o governador, primeiro, Jacques Wagner, que agora é ministro da Defesa, e agradecer a ele. Agora, a minha parceria é com o Rui Costa, e eu quero agradecer ao Rui, porque o Rui era secretário do Jacques, e o Rui, desde logo, começou a fazer esse programa. Como foi no meu caso com o Lula. Eu era ministra do Lula em 2009. Nós lançamos esse programa. Então, ao cumprimentar aqui o governador Rui Costa e o ministro Jacques Wagner, eu estou saudando essa parceria. Queria também dizer que é muito importante a parceria com as prefeituras e saudar o prefeito de Feira de Santana, José Ronaldo de Carvalho. Eu sempre que venho à Bahia, sou recebida pelos parlamentares, os deputados federais e os senadores. E hoje eu queria cumprimentar aqui um representante muito importante, presidente da Assembleia Legislativa da Bahia, o deputado Marcelo Nilo. Estou acompanhada pelo ministro das Cidades e ex-prefeito também, porque o Kassab foi prefeito de São Paulo. Portanto, o ministro das Cidades é uma pessoa que tem sensibilidade para a questão fundamental do país, que é o problema de viver em cidades, o problema da mobilidade urbana, o problema das moradias. Quero cumprimentar também o Thomas Traumann, ministro da Comunicação Social. Cumprimentar os deputados federais, todos os deputados federais baianos. Cumprimentando o deputado Afonso Florence e o Fernando Torres, dirigi um cumprimento muito especial ao Fernando Torres, a Moema Gramacho, Valmir Assunção. Eu também quero mencionar os dois senadores da minha base, dois senadores extremamente importantes. Primeiro, o senador Otto Alencar e o senador Walter Pinheiro. Quero também cumprimentar aqui a presidente da Caixa Econômica Federal, Miriam Belchior. Cumprimentar os deputados estaduais, Zé Neto, líder do governo na Assembleia, Gica Lopes, Joseildo Ramos, Maria de Fátima. Queria cumprimentar o diretor da empresa construtora, o senhor Oyama de Figueiredo. Cumprimentar aqui os senhores jornalistas, os senhores fotógrafos e cinegrafistas. Mas voltando àquela minha conta que eu estava fazendo. Nós aqui vamos fazer 38 mil moradias, o que vai transformar Feira de Santana num dos recordes do programa Minha Casa Minha Vida. E Feira de Santana é um exemplo da importância que esse programa tem. De fato, nós já entregamos 2 milhões de moradias. Esse ano e o ano que vem, até a metade do ano que vem, nós vamos entregar mais 1.750.000 moradias. Mas isso é uma parte da notícia. A parte boa da notícia é que nós vamos, eu vi muita gente também que me mandou seu bilhetinho dizendo, eu sou uma mãe, tenho 2 filhos, tenho de criar meus filhos e não tenho uma moradia. Qual é o meu aviso para elas?
como para aquela senhora ali carregando o menininho. Nós vamos, este ano, agora ainda neste mês de março, anunciar o Minha Casa Minha Vida 3. E serão mais 3 milhões de moradias. Então eu peço a vocês que cadastrem. Esse programa, gente, tem uma prioridade, sim. Essa prioridade ficou clara aqui hoje. É família, é criança, é adolescente, a mãe e o pai. Mas, se a mãe está sozinha, é importante que vocês saibam. Como a mulher é a parte assim que a gente sabe, que segura filho, a gente faz qualquer negócio, mas filho não tem conversa. Então, o que que acontece? Acontece que a casa tem de estar em nome, preferencialmente, da mãe. Preferencialmente. Porque mãe não vende casa de filho. Mãe não faz isso. Não estou dizendo que pai vende, não. Só estou dizendo que no Brasil tem muitas famílias que só têm a mãe e os filhos. E essas famílias são muito importantes para o país. Principalmente porque vocês sabem que um dos programas mais importantes nesse segundo mandato da minha presidência é o programa de educação. Nós vamos lançar também um programa de educação que foca nessa questão. Nós temos de garantir que o Brasil se erga através de oportunidades como essas casas. O Brasil se erga também e fique de pé por conta da educação. Ensino fundamental de qualidade, ensino médio, universidade. E quero dizer que nós temos muito orgulho da Universidade do Recôncavo Baiano. Muito orgulho das 4 universidades que tem aqui e das escolas técnicas. E queria dizer que o nome desse solar aqui, que nós estamos hoje entregando as 922 chaves, é muito bonito. Chama Solar das Princesas, da Princesa. Solar da Princesa. E eu desconfio que chama isso por conta do Rui Barbosa, que falou que Feira era a Princesa do Sertão. Desconfio. Então, é uma homenagem a todas as princesas que estão aqui. As princesas mais velhas, como eu, as mais novas e as crianças. Eu quero dizer para vocês que nós, quando investimos no programa Minha Casa Minha Vida, estamos fazendo duas coisas. Primeiro, nós estamos investindo na dignidade, no conforto. No conforto, sabe por que que é conforto? Porque quando a gente entra numa casa para visitar, não é só uma cerimônia. Eu vou lá olhar se o piso tá bem feito, se a parede está bem pintada, se está adequado a cozinha e o banheiro. Porque nós queremos também que as pessoas tenham dignidade, dignidade. Então, o que que eu queria dizer e deixar claro? Nós estamos de fato, sim, vocês devem ter visto nos jornais, nós estamos de fato, sim, fazendo duas coisas. De um lado, nós estamos fazendo algumas correções, porque você sempre tem de fazer correção para melhorar o seu programa, para melhorar e assegurar que ele seja melhor para quem ele se destina.
E essas correções, elas dizem respeito ao fato que para o Brasil é muito importante focar os programas sociais, fazer com que eles beneficiem quem mais precisa deles. Quem não precisa não pode ser beneficiado, só quem precisa. E esta é uma condição para que o programa fique cada vez mais forte. Por que que vocês acham que nós conseguimos chegar a mais de 6 milhões e 700 mil moradias quando chegar o final de 2018? Porque nós sempre aperfeiçoamos. Do Minha Casa Minha Vida 1 para o Minha Casa Minha Vida 2, a gente melhorou. Em que nós melhoramos? Na exigência de piso, nós melhoramos no tamanho das janelas, no tamanho do apartamento, está aqui a Miriam me soprando. E do Minha Casa Minha Vida 2 para o Minha Casa Minha Vida 3, nós também vamos melhorar. E aí eu quero falar para vocês, um programa social é uma coisa viva, portanto, tem sempre de sofrer adaptações e melhorias. Agora, nós vamos focar numa dos maiores desafios, que é construir nas cidades grandes, como Feira de Santana. Feira de Santana que a gente resolveu, mas chega em algumas cidades, o preço do terreno fica muito caro. Então, nós vamos dedicar, usando de todas as formas, para garantir que quem mais precisa tenha acesso à sua própria casa. Agora, eu queria usar isso para falar, então eu disse que a gente tem de corrigir. Tem coisa que você corrige. Agora, nós precisamos também fazer ajustes. Agora, ninguém faz ajuste por fazer ajuste. Eu faço ajuste no meu governo como uma mãe, uma dona de casa faz na casa dela. Nós precisamos agora de dar condições da gente retomar um novo ciclo de desenvolvimento econômico. Para quê? Para gerar mais emprego, para segurar mais renda e para fazer com que o Brasil continue a crescer de forma mais acelerada. Ninguém pense que, por causa disso, nós vamos parar programas sociais como Minha Casa Minha Vida. Não vamos, não! Sabe por que nós não vamos? Ora, se a gente faz essas ajustes e correções para garantir que tenha mais oportunidade para os brasileiros e as brasileiras, por que nós iríamos acabar Gente, eu engasguei comigo mesma. Por que que nós vamos acabar e não expandir programas da importância do Minha Casa Minha Vida? Por isso, eu quero dizer para vocês, eu tenho coragem suficiente para fazer as mudanças que são necessárias. Porque eu tenho só um compromisso na minha vida. O compromisso com a população e a cidadania desse país, com o povo pobre desse país. E isso vai me fazer não só continuar com esses investimentos aqui, fazendo mais solar da princesa por toda a Bahia e todo o Brasil, mas também com algo que está acontecendo aqui em Feira de Santana. Porque não é só, não foi só habitação
como essa aqui do Solar da Princesa que nós fizemos. Nós aqui nos dedicamos a uma série de investimentos. Eu queria dizer alguns deles. Não vou falar da BR-116 nem da 101. Não vou falar do BRT, que eu terei imenso prazer, se puder, vir comparecer, viu, prefeito? Não acredito que eu tenha como voltar aqui daqui a 20 dias. Mas o convite vale como sendo algo muito carinhoso que o senhor me fez. Muito obrigada. Até porque, o BRT é algo do programa do governo. O governo tem no BRT e na mobilidade urbana um dos mais efetivos instrumentos. Um dos mais efetivos instrumentos para atacar um dos grandes problemas. E é bom que Feira de Santana, com 600 mil habitantes, faça logo o seu BRT para ter transporte de qualidade e não passar por que muitas cidades grandes hoje passam. Eu queria dizer que eu tenho aqui muito orgulho de ter também 27 médicos, do Mais Médicos, atendendo aqui em Feira de Santana. Esses 27 médicos deram qualidade de atendimento a uma parte expressiva da população, aqui, a população feirense. Além disso, eu queria falar para vocês que nós vamos iniciar a implantação do Mais Especialidades. O Mais Especialidades é um programa de saúde. Todo mundo queixa que está bom, na atenção básica até, né, nós temos condições de ser atendidos. Mas o meu problema é exame e atendimento especializado. Eu prometi que nós iríamos tratar dessa questão e nós vamos. Nós vamos começar o Mais Especialidades através de três especialidades, que são aquelas mais procuradas, que é cardiologia, ortopedia e oftalmologia. O nosso objetivo é garantir que nessas áreas também as pessoas tenham atendimento de qualidade. Eu queria cumprimentar aqui o nosso governador e dizer para vocês que eu serei uma parceira do governador, como fui parceira do Jacques Wagner. Acho que nós aqui em Feira de Santana temos de olhar a importância que Feira de Santana tem para como centro logístico da Bahia e centro logístico do Nordeste. Daí a importância dessas rodovias, tanto a que liga, que sai daqui e vai até Sergipe, como a que sai daqui até Serrinha e depois chegará na fronteira com Pernambuco. Eu acabo de ver o Valdir Pires pelo canto do olho. Queria saudar esse grande baiano. Uma palmas para ele. Bom, gente, então nós estamos num momento muito importante. Eu espero que vocês primeiro comemorem essa conquista. Mais uma vez eu quero dizer para as mães e para os senhores que eu gostaria de entregar para vocês pessoalmente as chaves. Não vou poder, mas fique a entrega. Vocês saibam que ao pegar a chave e abrir a porta, vocês entram para o sonho de vocês, que se torna realidade. E eu tenho certeza, que celebrar hoje essa conquista de cada uma das 922 famílias é algo que nós começamos a fazer agora. Por isso, eu desejo a todas as famílias aqui
muitas felicidades, sobretudo muitas oportunidades para todos os seus integrantes, em especial para as crianças. Muito obrigada. Nós podemos voltar a qualquer momento com novas informações. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.